O Instituto Senai de Inovação atua na área de tecnologias construtivas, desenvolvendo pesquisas tecnológicas inovadoras na área de construção civil. O Instituto, situado no Distrito Industrial de Maracanaú, tem como objetivos desenvolver novos materiais construtivos, desenvolver novos processos de construção, inovar no projeto de unidades ecologicamente corretas e sustentáveis e criar novos processos de gestão. Para tanto, dispõe de conjunto de laboratórios de grande porte para garantir que todos os componentes atendam às normas técnicas e gerem mais qualidade para obras projetadas. O Instituto conta com uma equipe de doutores altamente qualificados e experientes, habilitados para realizar pesquisas tecnológicas inovadoras, tendo em vista o desenvolvimento de novas tecnologias em materiais e edificações, aumentando assim a produtividade e a competitividade da indústria da construção. O Instituto Senai de Inovação em Tecnologias Construtivas trabalha em parceria com universidades e institutos tecnológicos do Brasil e do exterior e atua em caráter nacional, sendo o único em seu campo de atuação no Brasil. Música.